Mais um desafio de matemática. É muito fácil, mas poucos acertam por causa de um detalhe. Veja bem, é simples a expressão. Tente resolver. Bem, vamos para a solução da operação. Como eu falei, ela é simples, mas tem um detalhe que é preciso que a pessoa saiba. Vamos lá. 3 mais. Posso resolver aqui? Posso, porque é uma divisão. Se fosse multiplicação, também poderia. 2 dividido por 2, 1. Mais 2. Agora vem a multiplicação novamente. Só que eu não posso multiplicar aqui direto. Agora que vem a questão que eu falei no início. É o detalhe que precisa saber. 3 fatorial. Como é que eu resolvo 3 fatorial? Eu posso pôr aqui, ó. 3 fatorial é 3 vezes 2 vezes 1. Se fosse o número 4, seria 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Se fosse o 5 fatorial, é 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Como é o 3? 3 vezes 2 vezes 1. Vamos resolver a questão? 3 mais 1 mais 2 vezes. 3 vezes 2, 6. 6 vezes 1, 6. Então, o fatorial de 3 é 6. Agora, vamos resolver. 3 mais 1 dá 4, mais 2 vezes 6, 12. 4 mais 12, igual 16. Qual a correta? Vamos ver? Bem, resolvido. Então, a correta é a alternativa C. Opa, falhou a caneta. 16. Então, 16 é a correta. Simples, né?